Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Itec, o seu canal de tecnologia. Eu sou o Robson Costa. Na transmissão ao vivo do Combatcast, durante uma gameplay do próximo lançamento do jogo de luta Mortal Kombat 1, os fãs ficaram maravilhados com o retorno de um Fatality nostálgico, o Fatality do Sector em Mortal Kombat 3. O momento foi de arrepiar. Na gameplay, mostra uma luta do mais alto nível entre Scorpion e Sector. Vemos uma nova visão do já conhecido, embora com resultados familiares. Nele, assim como nos anos 90, o Cyber Ninja Vermelho abre o peito para revelar uma prensa que esmaga seu oponente com uma chuva de ossos e sangue. Mortal Kombat 1 é o mais recente título da aclamada franquia de jogos Mortal Kombat. O jogo apresentará o universo de Mortal Kombat renascido, criado pelo Deus do Fogo Liu Kang, com versões reimaginadas de personagens icônicos, um novo sistema de luta, modos de jogo, golpes finais, destruidores de ossos e muito mais. Mais informações no link da descrição na página oficial do game. Obrigado por assistir até aqui, deixe aquele like para fortalecer o canal, inscreva-se, ative o sininho, comente e compartilhe com seus amigos. Deus abençoe a todos, valeu! Fui!